De novo eu na tua casa, Pai, e nada acontece. Oh Senhor, de novo eu no teu culto e nada acontece. Que preguiça. Uai, o que é isso? Vou colocar no Face. Que preguiça, Deus! Eu não sinto nada. Sinto vontade de nada, Senhor. É a mesma coisa. Jesus! Conectado de verdade, mas